Olá, alunos, tudo bem? Vamos iniciar a nossa aula. A nossa aula será de língua portuguesa, lembrando que é para o terceiro ano. Vamos iniciar. Vamos fazer essa leitura. Tudo será revelado ao ser exposto à luz. E o que? Exposto à própria luz. Torna-se luz. Conteúdos: leitura da tirinha no livro de português, página 150. Essa é a tirinha. Veja o que diz. Você contou novamente? Sim, achei de novo 23 narizes. Acho que você contou o carro duas vezes. Isso aí é só uma charge. Bom, a forma singular dos substantivos indica apenas um elemento e a forma plural indica mais de um elemento. Para formar o plural dos substantivos, acrescentamos s no final das palavras terminadas em vogal s. No final das palavras terminadas em R, S ou Z. Exemplo: segredo, segredos, cor, cores, paz, países, raiz, raízes. Vamos ver aqui umas palavras no singular e no plural: livro, livros. Caderno, cadernos. Cadeira, cadeiras. Borracha, borrachas. Meia, meias. Mesa, mesas. Mala, malas. Exemplo de frases do singular para o plural. Singular e plural. Singular. O professor está ensinando. Os professores estão ensinando. O aluno está estudando. Os alunos estão estudando. O meu amigo foi embora. Os meus amigos foram embora. O gado está no pasto. Os gados estão no pasto. A menina ganhou um doce. As meninas ganharam vários doces. Já fiz a tarefa. Já fiz as tarefas. Responder às questões das páginas 150 e 151. Desejamos a vocês bons estudos.